Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Estamos a começar um vídeo novo, estamos a começar um vlog novo. Hoje estamos a começar o vlog já a meio do dia de trabalho. Eu desta vez não quis fazer um vlog igual a todos os outros que tenho feito, por isso decidi, vou começar apenas a meio do meu dia de trabalho. Não vou mostrar tanto do que eu estou a fazer porque é basicamente o que eu tenho feito quase todos os vlogs que tenho feito, mas hoje é um dia bastante diferente. Eu hoje entrei bem mais cedo do meu horário de trabalho para conseguir cortar um amigo meu, porque também vou sair um bocado mais cedo porque vou cortar o cabelo, finalmente. Eu, para cortar o cabelo, tenho que ou marcar com um mês e tal de antecedência ou sair mais cedo, como vou sair hoje. A maior parte dos meus colegas barbeiros têm a mesma folga que eu, que é o domingo e a segunda, e então ou eu saio mais cedo e falto aqui às minhas marcações, ou então não consigo ir cortar o cabelo. Vou sair mais cedo e vou cortar aqui o meu cabelo. Já estou a precisar de fazer um taperzinho, já estou mesmo a precisar, já estou a desesperar por ter aqui um taperzinho e cortar um bocadinho de nada aqui no topo e dos lados. Também vai ser um dia bem diferente porque eu hoje pela primeira vez vou a uma gala de boxe. Quem me conhece, quem está perto de mim, sabe que eu adoro boxe, mas eu vejo mais MMA e eu, se for preciso, em alguns cards eu fico até às 6 da manhã, 5 e meia da manhã, só para ver o evento. Fico acordado até às 3 e só começo às 3 e meia, e às vezes é bastante difícil, mas eu fico porque eu realmente gosto mesmo. Vai ser mesmo muito, muito fixe, até porque um dos pugilistas que vai lutar hoje é meu conhecido, eu já tive aulas com ele, por isso ser mais um motivo para eu ir a esta gala. Acho que são 9 combates, aquilo começa às 9 horas, mas para já vou almoçar, que já me está a dar aqui uma fome enorme, porque já tive a bombada pesado de manhã, porque me vou sair mais cedo para ir cortar o cabelo, então tive que compensar de manhã. Já estou farto de me ver com estas suíças, por isso tenho que ir fazer um taperzinho. Eu vou cortar o cabelo à raiz, que é a barbearia do Ricardo. Gosto bastante do Ricardo, sempre gostei bastante do trabalho dele, já fiz uma formação com ele e tenho que ir lá cortar o cabelo porque é ele que vai me conseguir salvar. Vou agora almoçar e fiquem por aí para acompanhar aqui o meu dia. Já almocei, já fiz o primeiro cliente da tarde, agora só vou conseguir ter mais um ou dois e depois vou ter que ir cortar o cabelo e vou ter que ir de gás, porque senão já sei que vou chegar atrasado, porque daqui até à Boa Vista ainda apanho bastante trânsito, espero eu que não, mas ainda demora um bocado e tenho que sair a correr, que senão vou chegar atrasado à minha marcação. Também comprei aqui este armário que ainda não tinha mostrado. Este armário foi super, super barato. Este armário tem um intuito de arrumar aqui algumas coisas, arrumar aqui as toalhas, ter aqui o microondas que ainda não tinha em nenhum sítio de condições, tenho ali os cartões de visita, café, águas, tenho aqui também algum estoque de produtos de ceras que eu vá tendo, ali assinar os produtos para descolorar, também guardei aqui as cabeças académicas, e é um armário que foi super, super barato. Isto custou-me para aí 30 ou 40 euros e dá-me bastante jeito porque eu consigo arrumar aqui muitas coisas, até vou tentar organizar melhor para conseguir arrumar muito mais coisas, e dá-me bastante jeito para eu ter arrumação, visto que eu tenho um espaço grande, mas não tenho muitos armários onde eu possa guardar estas coisas, ceras, mesmo até aqui as toalhas, o micro-ondas, faltava um sítio bom para ter, por isso está aqui, está feito. E pronto, já está feito os clientes todos, já não tenho mais clientes para fazer esta semana. Ao bocado o clipe que estávamos a falar sobre o armário, tive que eu acabar assim bem rápido, porque já estava aqui o cliente que ia ter agora. Já está tudo feito, já não tenho mais nenhum cliente para tratar, já está tudo prontinho. Agora é só limpar aqui o salão e fechar isto em condições para ir cortar o cabelo. Estas últimas semanas têm sido bastante exigentes, tanto a nível físico como a nível psicológico. Têm sido semanas bastante puxadas, bastante exigentes, que eu tenho estado mesmo cansado, tanto fisicamente como psicologicamente, até mais psicologicamente, porque eu fisicamente aguento bem, na boa, sem problemas, mas lá está, eu ainda não tenho aqui o salão há mais de um ano, nem há um ano sequer, e com ter o nosso estabelecimento próprio, vêm responsabilidades, vêm deveres que temos mesmo que fazer, que não pode ser outro, e isso cansa-nos ainda mais o dobro, porque o que tem que ser feito, tem mesmo que ser feito naquela hora e naquele dia, e tem que ficar feito, não dá para deixar para outro, tem que ser mesmo feito. E por isso eu sentir que estou mesmo cansado fisicamente e psicologicamente, mas é o que é, foi o que eu sempre quis ter o meu espaço, sempre quis ter a minha barbearia, por isso
é lidar. Para termos coisas boas, também temos que aceitar coisas menos boas. Faz parte do crescimento, faz parte de crescer uma marca. Para termos coisas boas, temos que levar com as coisas menos boas. Agora vou tomar isto tudo e vamos então para a Boa Vista para ir cortar o cabelo. Depois, ainda consigo, depois de cortar, ainda consigo vir a casa, porque ainda tenho, acho que tenho 2 horas e qualquer coisa para vir a casa. Vou a casa, vou trocar de roupa e depois vou então para a gala lá do box. E sinceramente, acho que é a parte do dia que estou mais motivado que chego, porque está tão ansioso, só vejo eventos e galas de box ou de MMA através da televisão e estou curioso para ver como é que é, que são essas galas ao vivo. Love. Missing the pendant, I be loving how you winning. I just wanna go catch your vibe. Ayy, wanna see you in the daytime and not when it only get dark outside. Ayy, type of love I can't hide. Ayy, maybe wanna blow your line. Ayy, you dope in the snow, your line. Ayy, I never wanna blow your high. Baby, what's on your mind? Really wanna see. E já estamos em casa, já está cortadinho este cabelo, como eu disse, eu ia tirar só um bocadinho em cima, fazer um taperzinho dos lados e um taperzinho atrás. Equipa que ganha, não mexe. Eu tive 25 anos quase da minha vida para encontrar um corte que eu dissesse assim: não, adoro, é este corte que eu quero manter e é este que eu quero. 25 anos, por isso, equipa que ganha, não mexe. Encaixadinho, já não há cá fades super agressivos. Estive lá com o Ricardo e com o Nora, são dois profissionais que eu já conheço pelo menos há 2 anos. O Ricardo, eu tirei formação com ele, e o Nora, na altura, tirou formação também comigo. E trabalhavam os dois no mesmo espaço, foi na Bigorna. E o que eu mais gosto de lá estar é poder ter uma partilha de ideias, uma partilha de conhecimento que eu no meu dia-a-dia não tenho, visto que eu trabalho sozinho, não tenho outra pessoa para poder desabafar de certas coisas que acontecem lá na barbearia. Então eu adoro estar com barbeiros e privar com certos barbeiros que eu gosto. Dá para desabafarmos de tudo e mais alguma coisa, partilharmos ideias, e eu sinceramente eu sinto-me mesmo bem ao lado destas pessoas, das pessoas que eu gosto, destes barbeiros que eu gosto, porque também têm a mesma forma de pensar do que eu, ou eu tenho a mesma forma de pensar do que eles, e eu gosto bastante destes momentos. Por isso é que eu faço questão de ir lá à barbearia deles, de cortar lá o cabelo com eles e partilhando experiências, partilhando conhecimento, porque só assim é que cada um cresce. Acho que é assim que temos que pensar, e é assim que temos que levar a barbearia para a frente, para nos unirmos todos, e só assim é que isto vai crescer. Agora que já estou em casa, é arranjar, vou tomar um duche rápido, vou-me arranjar, para depois irmos para a gala de boxe. Eu ainda tenho que sair mais cedo, porque ainda vou ter que ir pôr gasolina, e depois ainda tenho que arranjar sítio para estacionar. Que lá, acho que aquilo agora está cheio por causa lá da festa assim a Matosinhos, por isso aquilo é provável ter lá alguns carros ou ter algum movimento até chegar lá. Eu vou levar a minha G7X, eu acho que não há problema nenhum em levar a G7X, e eu digo isto porque houve uma altura em que eu fui ao Estado de Aragão com o meu irmão e levei uma máquina, e o gajo que estava lá viu a máquina e ficou-nos com a máquina e teve que nos confiscar, porque tivemos que guardar a um sítio porque era proibido entrar esse tipo de máquinas e não sei o quê. E depois, na altura, lembro perfeitamente que foi uma porcaria, porque tivemos que deixar a máquina num sítio que era um sítio onde também se guardavam tipo guarda-chuvas. Imaginem o que é uma máquina de 700 euros guardada tipo num sítio onde guardam guarda-chuvas. O cuidado da pessoa que está lá a guardar os guarda-chuvas não é o mesmo de um gajo que está a guardar uma máquina. Imagina, passámos 90 minutos do jogo a pensar: será que a máquina vai estar fixe? Como é que vai ser? Pronto, eu vou levar a minha G7X. Isto mais um bocado confunde-se com um telemóvel, não há problema nenhum. Fiquem por aí que eu vou-me despachar, porque se me puser aqui a falar, eu vou-me repetir, e vai passar muito tempo. E o que vai acontecer? Vou chegar lá atrasado e tenho que ir de gás. Fiquem por aí que vamos para o evento de boxe. Yeah, it's a trend, you don't know. Yeah, we still the same ones. When it come to chats, we don't take none. Jeez. Bad man, Jamaica. Trinity, global sensation. Mama till the day come, yeah, till the day come. Red, white, black flag, daddy gon' shake some. Green, yellow, black flag, move, yeah, shake some. We don't want no drama in this, so don't make none. Mama till the day come, yeah, till the day come. And the day came, still thumbing through the night, chance of light rain. I guess I really gotta show you about this Trini King. I guess this is how it is when you from the island, man. So I took a flight to Tobago, FOG down. Man's on the ends, Londonville to the sea town. Remo with a ski man, a female with a T.
já estamos em casa, já acabou a gala do bloco. Acabou tão tarde que eu estou a gravar hoje de manhã. Aquilo foi mesmo muito tempo. Eu cheguei lá às 8h45, aquilo que, supostamente eu entrei às 9, supostamente disseram-me que aquilo era às 9, mas aquilo começou por volta das 9h30, 9h40. E acabou por volta da 1. E acabou por volta da 1 porque o último combate, que era 10 rounds, acabou no segundo porque o colombiano aleijou-se. Porque senão ainda faltavam mais 8 rounds, aquilo não ia demorar muito mais, eu só ia sair lá 1h40, 2 da manhã. Mas no geral foi fixe, gostei bastante. Mesmo, aquilo eram todos combates profissionais. Mesmo com mais experiência ou com menos experiência, é preciso ter mesmo uma garra enorme para entrar no ringue. Porque nunca se sabe o que é que vai acontecer, nunca se sabe o que é que pode esperar do outro lado e é preciso ser-se um guerreiro enorme. Eu fiquei perto do ringue, não sei se vai dar para perceber pelas filmagens e conseguia ver bem os golpes e o impacto dos golpes, por isso foi fixe de se ver. Quero ver se consigo repetir mais vezes assim em eventos bons, também queria ver se conseguia ver de MMA, mas foi fixe, gostei bastante. A única coisa que eu não gostei nada é que estava um calor, mas um calor. Parecia que estavam sem exageros para ir 30 graus lá dentro. E é absurdo, um absurdo. Outra coisa que também ia acontecer, que eu já tinha falado, era quase que o segurança não ia deixar entrar com a G7X. Quase. Na aula eu abri a minha cena onde eu tinha as chaves do carro e a máquina. Ele olhou, começou a mexer na máquina e ele ficou a sinalar para mim, de género, vou deixar ou não, e deixou-me entrar. Mas mais um bocado não ia deixar entrar. Correu tudo bem, foi fixe, gostei bastante. Agora vocês me perguntam porque é que eu estou com a camisola, uma das camisolas mais bonitas que existe no mundo. Cá esta, porque esta é de treino, cá a principal, a alternativa. Hoje é dia de final da Taça de Portugal e então eu tenho, quando é assim jogos grandes, quando o Porto é uma final, quando é um jogo a eliminar, eu gosto sempre de vestir a camisola, não sei, deve dar sorte, não deve dar sorte. Mas eu gosto de vestir a camisola para dar a minha sorte. Este ano não vou ao Jamor, o ano passado fui, mas este ano infelizmente não vou, mas vou estar aqui em casa a apoiar como sempre. Este foi o vídeo, este foi o vlog, espero que vocês tenham gostado, deixem o vosso apoio, deixem o vosso like. E eu não sou muito destas coisas, mas eu estive a ver lá aqui as estatísticas do meu canal e metade das pessoas que veem os meus vídeos nem sequer são subscritos. Não vos custa nada, ainda estou a começar, é sempre bom e é uma grande ajuda a vossa subscrição. Façam a vossa subscrição, ativem o sininho e continuem-me a apoiar. Obrigado e estamos juntos.